Olá, meus irmãos, que a paz do Mestre Jesus esteja em nossos corações. Hoje nós vamos estudar um pouco o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 23. Allan Kardec reúne nesse capítulo algumas passagens do Cristo que, na literalidade, quer dizer, da forma que foram escritas, nos trazem estranheza, até dúvida, dúvidas em relação a veracidade dessas passagens, se realmente foi o Cristo quem as disse. O capítulo 23, que tem como título exatamente Estranha Moral, ele nos traz, então, interpretações sobre essas passagens do Evangelho. E nós vamos conversar, então, uma a uma, para trazer um pouco de luz sobre essas falas do Cristo. Vamos lá. A primeira diz assim: grandes multidões marchavam com Jesus. Ele se voltou e lhes disse: se alguém vem a mim e não odeia seu pai e sua mãe, sua mulher e seus filhos, seus irmãos e irmãs, e até sua própria vida, não pode ser meu discípulo. E quem não carrega a sua cruz e não me segue, não pode ser meu discípulo. Assim, todo aquele entre vós que não renuncia a tudo o que tem, não pode ser meu discípulo. Lucas, capítulo 14, versículos 25, 26, 27 e 33. O verbo odiar, na boca do Cristo, já se transforma em algo inaceitável. Jesus nos trouxe o amor, não só nas palavras, mas principalmente nas atitudes, nos exemplos que ele nos proporcionou durante os 3 anos de messiado. O amor intenso em relação a todas as pessoas, inclusive aqueles que o perseguiam, né? Combatendo a hipocrisia com ensinamentos, com compreensão. Então é muito complicado nós interpretarmos que Jesus tem usado essa palavra: aquele que não odeia a sua família. A palavra odeia, nos dias de hoje, ela tem um significado diferente. Hoje, odiar alguém significa ter repúdio por aquela pessoa, desejar o mal àquela pessoa, por ela ter nos ofendido de alguma forma. Naturalmente, como espíritas, nós recomendamos que esse sentimento, que essa ação, que é odiar, seja reprimida em nossos corações. Nós não alimentemos esse tipo de sentimento em relação a outras pessoas. Façam elas o que fizerem. Nós precisamos é seguir o exemplo do próprio Cristo, do amor ao próximo. Mas naquela época, no contexto em que foi dito, a expressão no dite, que foi traduzida aqui por odiar, representa amar menos. Então, é um sentimento diferente. O ódio de hoje, ele traz algo extremamente negativo. Mas o amar menos, que se refere a essa expressão não odite em aramaico, ele reflete um sentimento de valorização diferente. Então, se nós trocarmos a expressão e colocarmos assim: aquele que não amar menos a sua família do que a mim, não é digno de mim, ficaria um pouco melhor. Mas ainda assim, nos remete uma imagem daquele orgulho, daquela pessoa que precisa da valorização. Então, se você não me der a importância que eu mereço, você não é digno de mim. Ainda assim, fica uma expressão difícil de ser aceita, vinda do Cristo, pelo seu comportamento, pelo seu exemplo. Então, o que será que Jesus quis dizer com essa expressão? Aquele que ama menos a sua família ou a própria vida, aquele que precisa pegar a sua cruz e segui-lo para que possa encontrar o reino dos céus. Se nós voltarmos um pouco no tempo, nós vamos perceber
que na época do Cristo não haviam escolas. Os valores morais, os conhecimentos eram transmitidos de pai para filho. Então, dentro da formação da família, os filhos eram espelhos daquilo que os pais lhe traziam. E dentro da sociedade judaica, o que era trazido? As leis mosaicas, a tradição de um povo orgulhoso que valorizava Deus como seu único protetor, tá? Como se Deus não amasse mais nenhuma de outras criaturas, só aos judeus. Toda uma construção moral voltada para si mesmo. Então, essa característica da cultura naquele momento dizia que os filhos eram espelhos dos pais. Então, tudo o que eles sabiam e a forma correta de agir, os valores morais e religiosos, tudo isso vinha de pai para filho. Nesse contexto, Jesus aparece como a revolução do amor, pregando a humildade, pregando a igualdade, muito diferente das castas que haviam na sociedade judaica. Então, eram sacerdotes, eram saduceus, fariseus, e cada um tendo seus privilégios, sendo considerados maiores ou menores, de acordo com o nascimento. Jesus vem e diz assim: não, todos são iguais perante Deus. Então, o que Jesus quis dizer com amar menos as famílias, ele está se referindo a esses valores morais, às tradições que o povo alimentava, vindo de pai para filho. Por isso ele cita a família, porque é dentro da família, pai e mãe, irmãos, irmãos mais velhos, que toda essa cultura se desenvolve. Tudo isso vai aparecendo, vai sendo formada a moral das pessoas, os valores estão sendo construídos dentro de uma tradição familiar. E Jesus vem revolucionar tudo isso. Então ele vem e traz uma nova moral, a lei do amor, o Deus paternal que não pune, não julga, que não persegue. Ele mostra a igualdade dos seres. Ele cultiva a humildade como o modelo para a felicidade íntima. Então, todo o evangelho é construído em cima de uma revolução de comportamento em relação às tradições judaicas. Por isso, o conflito. Por isso que é preciso que nós abandonemos as tradições sociais, mesmo nos dias de hoje, tantos valores são colocados para nós como sendo coisas primordiais para a nossa existência e que vem, eles são, estão em desacordo com o Evangelho do Cristo, com o comportamento que Jesus nos convida a ter. Há uma expressão muito comum que é utilizada continuamente pelas pessoas, né? Eu não levo desaforo para casa. Não é? É aquela postura orgulhosa de se sentir no direito de impor a própria vontade. E Jesus vem e diz assim: oferece a outra face. Ama o vosso inimigo. Orai por aqueles que vos caluniam. Então vejam que é uma revolução de comportamento. Porque para que nós ajamos dessa forma, é preciso combater em nós esse orgulho, essa parede que nos impede de seguir o Evangelho plenamente. E quando ele diz que é preciso que nós peguemos a nossa cruz e a carreguemos, quer dizer, que nós enfrentemos todas as consequências das escolhas passadas, na relação da lei de causa e efeito, que nos oferece obstáculos e lições, remédios amargos durante a nossa experiência, mas que é preciso enfrentá-las com a revolução trazida pelo Evangelho. É preciso que nós
absorvendo os ensinamentos do Cristo, possamos transformar as nossas atitudes, transformar os nossos desejos, amar menos a sociedade, os conceitos e os padrões, amar mais o Evangelho, que nos dá a fórmula do equilíbrio e da felicidade. Então é nesse sentido que Jesus coloca. A família representava a tradição. Os conceitos e valores morais eram construídos na família, de pai para filho. E ele diz assim: é preciso romper com tudo isso e reconstruir a sociedade nas bases do Evangelho, nas bases da humildade, do amor ao próximo. Então, é essa a ideia que Jesus traz nessa primeira fala, né, estranha, odiar seu pai, sua mãe. É essa a ideia que Jesus nos traz, que é preciso romper com as tradições e utilizar nas nossas ações a pureza do Evangelho, a humildade trazida, exemplificada pelo Cristo, no amor que ele nos concedeu, caminhando entre nós. Vamos em frente. A segunda passagem também é polêmica. Diz assim: todo aquele que tiver deixado casa, ou irmãos, ou irmãs, ou pai, ou mãe, ou mulher, ou filhos, ou terras, por causa de meu nome, receberá o cêntuplo e herdará a vida eterna. Capítulo 19, versículo 29. Abandonar a família por causa do Cristo. Kardec, nessa passagem, ele faz uma alusão muito interessante, que ele coloca o exemplo do soldado. Então, quando o soldado militar, ele deixa sua família para defender a pátria, ele está levando um ideal, que é a defesa da pátria, e deixando o seu lar, as suas atividades corriqueiras, costumeiras, para defender esse ideal. Então, Kardec faz essa analogia e ele coloca que o soldado, apesar de ter deixado sua família para trás e ter ido ao campo de batalha, defender esse ideal, ele não deixa de amar a sua família. Ele não deixa de ter respeito à sua família, ter a mesma consideração. Então, quando diz aqui abandonar pai, mãe, irmão, irmã, ele não está se referindo exatamente a relegar essas pessoas ao anonimato, ou virar as costas para a família. Não é isso que ele diz. Ele diz que é preciso que o soldado do Cristo defenda o Evangelho, leve, pregue as novas lições de uma forma plena. E mesmo que isso traga uma separação momentânea. Mas como é que nós vamos entender isso? No livro Paulo e Estevão, nós encontramos a história do Saulo de Tarso. E ele, num dado momento, depois de muito perseguir aos cristãos, indo a Damasco, ele se encontra com o próprio Cristo. A visão do Cristo inicia um processo de transformação em Saulo de Tarso de muita expressão. Tanto que ele precisa se retirar por anos no deserto, numa tenda de artesãos, estudando o Evangelho, para assimilar essa revolução que é o comportamento cristão. Quando ele retorna, ele passa por Damasco e o desejo dele é levar essa verdade para a sinagoga. Como doutor da lei, ele tem essa receptividade. O famoso Saulo de Tarso está em Damasco. Então, ele é recebido na tribuna da sinagoga com os louvores de um fariseu, que era a distinção de castas dentro da sociedade judaica. Fariseu, doutor da lei, eram pessoas importantes. E ali ele começa a discorrer, primeiro sobre a lei, sobre Moisés, trazendo a analogia dos ensinamentos que Deus enviou através de Moisés. Mas quando ele começa a falar do Cristo, ele é chamado de louco.
e perseguido. Só não foi preso por ter ascendência romana, né? Ele tinha os direitos de um romano. Então, ali, conhecedor da lei, ele se esquiva da prisão imediata, mas ele teve que fugir na calada da noite, pulando muros e deixando Damasco, porque no dia seguinte, naturalmente, ele seria acusado e preso. Ele retorna para Jerusalém, já levando consigo esse conflito dos seus pares da sinagoga não terem aceitado uma convicção que ele já tinha depois de anos de estudo do Evangelho. Então, ele volta para Jerusalém. E em Jerusalém, ele vai buscar os amigos. O trajeto entre Damasco e Jerusalém, feito a pé, traz um desgaste muito grande. Então, quando Saulo chega a Jerusalém, ele está quebrado, está doente. E ele vai em busca de um grande amigo. Ao encontrá-lo, ele é bem recebido como amigo, até iniciar a sua fala em relação ao Cristo. Nesse momento, ele é taxado como louco e também desprezado pelo amigo. Sozinho e doente em Jerusalém, só lhe resta bater à porta da casa do caminho. A mesma casa onde ele, com os enviados do Sinédrio, haviam capturado Estevão, perseguido e depois condenado Estevão à morte. Tiago fica desconfiado com a presença do Saulo na casa do caminho, mas Simão Pedro o acolhe. Ele ali recebe tratamento, se recupera, se fortalece para continuar a sua existência. Quando recuperado, sua primeira ideia é ir ao Sinédrio. Ele tem convicção, aquele orgulho fanático construído de anos como fariseu, ele tem essa convicção de que vai convencer seus pares para que se convertam, reconheçam Jesus como Messias enviado por Deus. Mas Simão Pedro fala para ele, olha, se você for ao Sinédrio, você vai encontrar a morte. E ele, acatando a ideia do ancião apóstolo de Cristo, Simão Pedro, ele deixa Jerusalém e volta a Tarso, sua cidade natal, e vai ter com seu pai. Recebido pelo pai, pelos servos, que o reconhecem, o mesmo processo se estabelece. Enquanto ele está se aproximando, né, sendo recebido, ele é muito bem recebido pelo pai. Mas quando ele começa a falar de Jesus, ele é tido como louco. E também é expulso do seu lar. É claro que o amor paternal prevalece. E o pai de Saulo oferece a ele recursos, através de um servo. Ele oferece recursos para que Saulo pudesse se estabelecer. E ali, então, Saulo monta a sua tenda como artesão e começa em Tarso trabalhar e pregar o Evangelho. Então, nós entendemos que o Cristo quis dizer com o abandonar sua família é, mais uma vez, as relações da tradição. Saulo de Tarso, o exemplo que nós estamos usando, sofreu o abandono da irmã, do pai, dos amigos de Jerusalém, porque ele deixou de ser o fariseu para ser um cristão. E as pessoas não estavam preparadas ainda para absorverem esse comportamento. Então, como um soldado, Saulo de Tarso abriu mão da sua vida antiga. Ele deixou de ser o imponente, o importante fariseu para ser o cristão, o apóstolo dos gentios, que levou a boa nova a todos os cantos do mundo ocidental. Ele rompeu com seu pai, com sua irmã, ele rompeu com seus amigos, que não o aceitaram como cristão. Mas ele não deixou de respeitá-los, nem de amá-los. Ele simplesmente continuou defendendo o evangelho e o difundindo como era sua missão na terra. Então é isso que Jesus quis colocar aqui, que é preciso romper com os laços que
que nos prendem às tradições, que nos prendem aos costumes sociais, que é preciso romper com tudo isso e colocar o Evangelho em prática, mesmo que isso signifique o afastamento em relações sociais, que não deixa, não vai impedir que haja amor entre as pessoas. Mas é preciso ter a convicção de que o Evangelho nos traz a transformação íntima necessária para que encontremos a felicidade que é representada pelo reino dos céus. Quando Jesus diz que nós vamos ganhar o reino dos céus, nós vamos ganhar o cêntuplo de tudo aquilo que nós abandonarmos, ele está falando no bem-estar que o espírito tem quando, praticando a humildade, praticando o amor ao próximo, consegue se libertar do orgulho, da vaidade e dos rancores, das mágoas que esses sentimentos nos proporcionam. Então, a grande recompensa da prática do Evangelho é justamente essa transformação íntima que nos traz felicidade. E esse é o convite do Cristo. Rompam com as tradições. Não importa que todo aquele que oferece a outra face é considerado fraco. Isso não importa. O que importa é o estado íntimo daquele que extinguiu o ódio, extinguiu o rancor, o desejo de vingança e humildemente aceita a vida que Deus lhe oferece, trabalhando sempre para melhorar. Esse é o conceito que o Mestre nos traz nessa passagem do Evangelho. Muitas vezes vai ser preciso entrar em conflito com os valores e as crenças daqueles que nós mais amamos, mas que nós não vamos deixar de amá-los, apesar de não seguir e acreditar nas mesmas crenças que eles acreditam hoje. O exemplo do Saulo é muito claro em relação a isso. Vamos em frente. Então, essa próxima passagem, ela para nós já não é mais estranha. Nós, espíritas, adquirimos o conhecimento da continuidade da vida. Mas diz assim: disse a outro, segue-me. E ele lhe respondeu, Senhor, permite que antes eu vá enterrar a meu pai. Jesus lhe respondeu, deixa que os mortos enterrem seus mortos. Quanto a ti, vai anunciar o reino de Deus. Lucas, capítulo 9, versículos 59 e 60. Essa passagem do Evangelho, para nós, já não é mais estranha. Por quê? Porque nós aprendemos como espíritas que o corpo é uma roupa que utilizamos de acordo com as nossas necessidades momentâneas e que, da mesma forma que esse corpo nasce, um dia ele morre. Mas o espírito que o habitou, que utilizou desse instrumento para sua evolução, para o seu aprendizado, ele é imortal. Então, quando Jesus diz ao jovem, deixai que os mortos cuidem dos seus mortos, ele afirma de uma forma plena, categórica, que a morte não existe. E que as pessoas que deixaram o corpo no processo da morte ou da desencarnação, como entendemos no Espiritismo, elas continuam existindo. E não só de uma forma contemplativa ou punitiva, como é esperado em outras religiões. Os bons vão para o céu, os maus vão para o inferno, diante do julgamento. Não. Jesus afirma de uma forma clara, evidente, que os mortos continuam trabalhando. E que aqueles que estão em processo de morte ou desencarnação, eles não estão sós. Eles estão sendo amparados. Isso fica muito patente diante da expressão do Cristo. Deixar que os mortos cuidem dos seus mortos. Ele não está dizendo para que nós viremos as costas de uma forma fria em relação ao nosso familiar que deixou o envoltório material e retornou à pátria espiritual. Claro que não. O que ele está dizendo é que a morte não é o fim. E que aqueles que deixam o corpo, eles são assistidos por outros que nos antecederam. Então ninguém desencarna sozinho. Existem equipes socorristas que vêm nos amparar,
nos ajudar no desligamento da matéria para que nós retornemos à pátria espiritual. Os mortos cuidam dos seus mortos. Quer dizer, os nossos antepassados que já desencarnaram e se encontram num estágio evolutivo melhor, eles vêm ao nosso encontro. Eles vêm nos ajudar. E nós precisamos transformar o mundo. Então, por isso, ele diz: deixai que os mortos cuidem dos seus mortos, quanto a ti, vinde a mim, divulgar a boa nova. Porque essa verdade consola. Essa certeza de que a morte não existe, de que as pessoas continuam existindo, trabalhando em benefício, uns dos outros, isso nos traz o consolo que não existe mais a perda. Que aquele irmão que deixou o seu corpo e retornou à pátria espiritual não deixou de existir e está muito próximo de nós, porque podemos, pela nossa prece, pelos nossos pensamentos, estar em sintonia com eles. E Jesus deixa isso muito claro. Então, essa passagem já não é mais estranha para nós espíritas, porque entendemos que a morte física é um processo, uma porta que se abre, libertando um espírito que viveu uma experiência na Terra e agora retorna à verdadeira vida, de onde viemos, para onde retornaremos, quando essa experiência terminar. Então, a expressão do Cristo, ela já não traz mais tanta estranheza para nós espíritas, porque é a confirmação daquilo que nós acreditamos e que, pelo processo mediúnico, temos a oportunidade de vivenciar, né? Nas reuniões mediúnicas, nós vivenciamos a continuidade da vida, a continuidade do estado moral das pessoas que desencarnaram, eliminando aquela ideia de punições eternas ou de paraísos de contemplação, mas sim da vida. A vida com novas experiências, com fora do corpo, de uma forma muito mais ampla, em que nós conseguimos perceber os verdadeiros valores que constroem a nossa própria felicidade. Então, essa passagem é mais tranquila. Quanto a nós, o convite do Cristo é que nós nos preocupemos em divulgar a boa nova, não só em palavras, mas em gestos e atitudes, mais uma vez nos convidando à prática do Evangelho. Vamos em frente. Essa última passagem é das mais polêmicas que nós podemos entender dentro do Evangelho. É muito, muito difícil mesmo aceitar que o Cristo tenha dito isso. Mas ele diz: não penseis que vim trazer a paz à terra. Não vim trazer a paz, mas a espada. Pois vim separar o homem do pai, a filha da mãe e a nora da sogra. E os homens terão como inimigos os próprios familiares. Mateus, capítulo 10, versículos 34, 35 e 36. Eu vim lançar fogo à terra, e como desejava que já estivesse aceso. Devo receber um batismo, e como me angustio para que ele se cumpra. Acreditai que vim trazer paz à terra? Não, eu vos asseguro, mas a divisão. Pois, doravante, se encontram cinco pessoas numa casa, serão divididas umas contra as outras, três contra duas e duas contra três. O pai estará contra o filho, e o filho contra o pai, a mãe contra a filha, e a filha contra a mãe, a sogra contra a nora, e a nora contra a sogra. Lucas, capítulo 12, versículos 49 a 53. Eu não vim trazer a paz, mas a espada. Eu vim trazer conflitos entre os próprios membros da família, pai contra filho, filho contra pai. Muito difícil. Imaginar que o ser que nos fala do amor, que nos solicita, nos ensina que perdoemos, não 7 vezes, mas 70 vezes 7, ou seja, todas as vezes, que aquele que estendeu a mão à mulher adúltera e disse a ela: onde estão aqueles que a acusam? Eles se foram, ela disse. E ele então diz: eu também não vos acuso.
porque diante daquela turba que acusava a adúltera pelo seu ato, só ele tinha a pureza de coração necessária para julgá-la e condená-la. Mas ele também não fez isso. Um exemplo de amor. Ele foi indulgente para com ela. Ele estendeu a mão. Pai, não peques mais, disse ele. Então, este ser que trouxe o amor como instrumento da felicidade na construção de uma sociedade ideal, ele não poderia ter dito essa frase: eu não vim trazer a paz, mas a espada. Mas ele disse. E está lá no Evangelho. Esse conflito que o Cristo prevê, ele pode ser descrito de muitas formas. Como governador do planeta, conhecedor da nossa intimidade, ele pode ter antevisto nesse momento as grandes guerras que são realizadas em seu nome até hoje. Nós tivemos conflitos gravíssimos na antiga Europa com as cruzadas, em que o símbolo do Cristo, que era a cruz, era a bandeira do Cristo, era utilizada como instrumento de perseguição e morte aos infiéis. Aquele que pregou o amor ao inimigo acabou, pelo orgulho, a vaidade dos homens, sendo símbolo da destruição, da perseguição. As cruzadas trouxeram conflitos imensos e hoje nos grupos mediúnicos, em alguns livros, nós vemos que o ódio construído naquela época ainda prevalece no coração de muitos daqueles que não compreenderam a mensagem do Cristo. Então, esse conflito, Jesus, nesse momento, estava prevendo pelo orgulho do homem no desejo de impor a sua vontade. Em seu nome, constrói ou destrói sociedades que têm conflitos. Mais tarde na nossa história, nós temos um longo conflito entre franceses e ingleses, porque um era católico, o outro protestante. Mais tarde ainda, nós temos na Irlanda outro conflito entre protestantes e católicos. Ambos são cristãos. Ambos estudam o mesmo evangelho de amor, de caridade, de humildade. Mas cada um, vendo o Cristo ou tomando o Cristo para si, como se fossem os seus potentados, decidem combater uns aos outros pelo orgulho do homem. Então, o conflito que Jesus estabelece entre as nações por causa dele, ele está fazendo uma profecia sobre o nosso futuro e nós enxergamos isso. Mais tarde, os conflitos na Bósnia, e em outras regiões da antiga União Soviética, em que atrocidades foram cometidas entre cristãos e muçulmanos. E até hoje, esse preconceito que há entre cristãos e muçulmanos, em que depois do Bin Laden, o terrorismo ficou como uma marca registrada do muçulmano, e na realidade, Maomé e o Alcorão, eles nos trazem uma mensagem de amor, de humildade. E que se tirarmos o radicalismo, nós vamos encontrar a essência da mensagem de amor do Cristo em todas as religiões. Então, esse conflito que existe é um conflito do orgulho do homem, que ainda não conseguiu entender esse processo que Jesus exemplificou no momento da crucificação, em que ele abre mão do corpo, ele abre mão da imposição social,
mesmo tendo a capacidade de evitar tudo isso. O exemplo do Cristo na crucificação nos mostra que este corpo, esse momento físico, é um segundo diante da eternidade. E os homens têm muita dificuldade ainda de aceitar isso. Por isso, os grandes conflitos, a imposição orgulhosa daquele que é o meu Deus, é a minha religião, a única correta. E se você não me aceita, eu tenho que destruí-lo. Esse é um conflito que podemos dizer que foi dito ali, nessa passagem do Evangelho, como uma profecia de que nações que são irmãos, né? Irlandeses católicos, irlandeses protestantes, lutando entre si para a hegemonia de uma ideia, para defender o mesmo Evangelho que nos convida a amar os nossos inimigos. Mas também podemos entender esta passagem como um conflito íntimo, não vim trazer a paz, mas a espada. Por quê? Porque diante do exemplo e do ensinamento do Evangelho, nós vivemos intimamente um conflito entre aquilo que eu desejo e aquilo que o Evangelho recomenda que façamos. Esse conflito íntimo é o fogo que Jesus espera que se acenda. Por quê? Para que nós reconheçamos os nossos erros, para que nós aceitemos as nossas imperfeições, é preciso que haja o conflito. Porque se houver o equilíbrio, quer dizer, eu me aceito do jeito que eu sou, eu nasci assim, vou morrer assim, não é? Como é dito, pau que nasce torto, morre torto, e não existe meios de transformações, então, aquele que se aceita da forma que é, e mesmo sendo, às vezes, colérico, orgulhoso, não quer se transformar, ele não vive o conflito. E para ele está tudo certo. Se alguém pisa no meu pé, eu piso no pé do outro. É assim. Eu acho que isso está certo. Não existe conflito. O que Jesus nos convida é para que, diante do seu ensinamento, diante do seu exemplo de amor, nós vivamos o conflito. O conflito entre aquilo que eu quero e aquilo que eu devo fazer. É esse o fogo que ele espera que se acenda. Quando nós, estudando cada vez mais, nos aproximando cada vez mais do Evangelho, compreendamos a mensagem, o modelo que o Cristo nos trouxe. Precisamos aceitar que temos más tendências. E como está definido no próprio Evangelho, reconhece-se um espírita pela capacidade que ele tem de combater as suas más tendências. É esse o conflito, o combate às nossas más tendências. A dificuldade de relacionamento que temos, de que quando a ideia vem do nosso irmão, nós temos reservas em relação a ela. Nós ficamos na defensiva. Será que vai dar certo? E quando o irmão fica na defensiva em relação às nossas ideias, nós nos sentimos ultrajados. Como assim? Não é? Não é esse o símbolo, a marca do orgulho em nós, que nos dificulta em aceitar o próximo, em ouvi-lo, porque desejamos que a nossa vontade prevaleça? E o que Cristo disse? Você está errado. Você deve ouvir, deve aceitar. Deve ser indulgente, benevolente. Lembra-se do exemplo da verdadeira caridade? Benevolência, indulgência e perdão. Numa construção de sentimentos em que você age com o próximo com benevolência, quer dizer, desejando o bem, não vendo no outro os seus defeitos,
mas utilizando do momento da sua existência como uma oportunidade de oferecer algo melhor. A indulgência é em relação às atitudes que o outro toma, quer dizer, você não deve julgar as pessoas, deve aceitá-las, seja indulgente, o que não quer dizer conivente, é diferente. Você não precisa ser conivente com o erro do outro, mas você não deve condená-lo por ter errado. Isso é indulgência. E o perdão, que eu tinha muita dificuldade de entender, né? Porque se eu já sou benevolente, quer dizer, vejo as coisas com bondade, eu vejo as situações com amor, se eu já sou indulgente, quer dizer, eu não julgo a situação do meu irmão, por que que ele chegou nessa condição e está precisando de mim, por isso a caridade, por que que eu tenho que perdoar? É porque, na maioria das vezes, a atitude do outro diante da caridade realizada, ela não satisfaz a nossa vaidade. Então, nós ficamos esperando a gratidão, nós ficamos esperando que ele se transforme, que ele aproveite essa oportunidade que nós estamos proporcionando através da caridade para que ele tenha uma vida melhor. E ele não faz isso. Ele age de uma forma diferente. Então, precisamos perdoá-lo pelo direito que tem de fazer da sua vida o que ele desejar. Deus nos criou a todos livres. Nos deu o livre-arbítrio para que nós pudéssemos escolher nossos caminhos. Então, isso não é importante. O importante é a nossa ação, o nosso desejo. Na caridade, o desejo sincero de ajudar aquele ser a evoluir, a ser uma pessoa melhor. O que ele vai fazer com isso? Aí já é responsabilidade dele. Por isso, perdão. No, na instrução da caridade com Jesus. Esse é o grande conflito que Jesus nos convida a ter, essa chama que precisa se acender, para que nós, percebendo as nossas imperfeições, possamos combatê-las. Então, esse combate que é simbolizado pela espada, não pela paz, é justamente o conflito íntimo entre o que eu posso e o que eu devo fazer, entre aquilo que eu quero e aquilo que eu devo fazer. Esse combate, perdão, puxa, esse combate que é preciso ter com as nossas más tendências. E a maior dificuldade é reconhecer que nós a temos. Nós temos más tendências ainda. Não estamos, por acaso, num mundo de provas e expiações. Nós não caímos nesse mundo, reencarnamos num planeta onde o mal ainda prevalece, em que nós abrimos a janela e vemos a corrupção, a violência urbana, nós vemos as drogas, destruindo famílias, destruindo vidas. Nós vemos a ganância explorando a pobreza. Nós não nascemos por acaso nesse mundo. Nós nascemos aqui, porque precisamos viver esse conflito entre o que é certo e o que nós gostaríamos de fazer. Nós precisamos viver o conflito do nosso orgulho em relação à necessidade de sermos humildes e reconhecendo a liberdade que o nosso semelhante tem de escolher a própria existência. Esse é o grande conflito. É o fogo que Jesus espera que se acenda no nosso íntimo, para que possamos, percebendo, admitindo as nossas imperfeições, combatê-las. Não quero a paz. Eu não vim trazer a paz, mas a espada. O conflito. Para que, reconhecendo os nossos erros, possamos evoluir, nos tornando pessoas melhores. É esse o sentido dessa passagem evangélica. E reflete, sim, o orgulho das nações que levou o mundo a guerras e milhares de pessoas
sofrendo pela imposição religiosa, mas também a essa revolução íntima, a reforma tão necessária para que finalmente nós possamos compreender que a nossa felicidade depende das nossas escolhas, das nossas atitudes. E é combatendo as nossas más tendências que nós vamos tornando a nossa consciência mais tranquila, que nós vamos transformando os nossos corações, trazendo mais pureza aos nossos corações, nos libertando da mágoa, do rancor, do ódio, do desejo de vingança. O Evangelho vai extirpar todos esses sentimentos e essas marcas de atitudes passadas em tantas vidas que nós já vivemos e nos trazer a paz. Mas para conquistar esta paz, é preciso construí-la, modificando as nossas atitudes, os nossos padrões. Então, todo esse capítulo, ele vem nos convidar a romper com o passado, a romper com as tradições e a olhar para o Evangelho como instruções claras de como nós devemos nos comportar. No início, até vivendo a dificuldade de sermos mais humildes. Mas a partir do momento em que nós vamos colhendo os benefícios desses sentimentos que construímos dentro de nós, então nós vamos nos sentindo mais felizes. Quando nós aceitamos a nossa cruz, como está lá na primeira passagem, olhando para a vida, por mais difícil que ela possa estar nesse momento, como um belo instrumento de evolução, como lições, que às vezes amargas, mas necessárias para a nossa transformação, então nós vamos nos tornando pessoas melhores e vamos eliminando esses conflitos para finalmente conseguir viver a paz que o amor que o Cristo nos trouxe nos oferece. Chegamos ao final da interpretação deste capítulo. Claro que há muito mais a ser dito sobre esses assuntos, mas eu espero ter trazido um pouco de luz e, principalmente, essa reflexão íntima sobre como combater esse conflito, como vivenciar essas diferenças que existem entre as instruções do Evangelho e os conceitos sociais e os padrões que nos são oferecidos de uma forma mais serena. Era essa a meta, era isso que eu queria trazer para vocês nesse dia, e que o Mestre Jesus possa derramar as suas bênçãos sobre todos nós, nos fortalecendo a cada dia, para que, lutando contra as nossas más tendências, possamos nos tornar pessoas cada vez melhores. Muito obrigado, meus irmãos, por esses momentos em que pudemos estar juntos. Muito obrigado ao meu guia espiritual, à presença dos trabalhadores do Cristo, que sempre nos envolvem nesses momentos de divulgação do Evangelho. Muito obrigado a todos e até a próxima.